antigamente falava com a cobra, o jabuti e o leão. Olha o macaco na selva. Não é macaco, baby, é meu irmão. Porém, durou pouquíssimo tempo essa incrível curtição. Pois o homem, rei do planeta, logo fez sua careta e começou a sua civilização. Agora já é tarde, ninguém nunca volta jamais. O jeito é tomar um foguete, é comer desse banquete para obter a paz que a gente tinha quando falava com os animais. Que a gente tinha quando falava com os animais. Falava com a cobra, o jabuti.